Isso, nós vamos colar agora aqui por cima, vamos esconder, né, o que está feito para poder colar o tecido em cima de novo. Ó, coloca, alisa ele bem, ó. Não tem necessidade de passar o tecido antes? Não, não tem essa necessidade, porque tá vendo aqui, ó, onde ele tem cola, que é o que a gente vai usar, ele alisa. Então essa parte aqui nós vamos tirar e agora só vai usar aqui. Então aí a gente vem de novo, ó, colocando todo o tecido para dentro, tá vendo? Olha, é bem interessante. A gente vê as peças prontas, não imagina que é feito assim. Isso, e ele parece ser muito difícil, mas não é, gente. É super gostoso de fazer. Ó, marcou todo aqui. E agora a gente vai marcar essa parte de dentro. Tá vendo como fica fácil, ó, achar o desenho aqui, ó? Você pode marcar antes de cortar, tá? E com a mesma tesourinha, ó, essa hora tem que tomar muito cuidado. Porque senão você corta o tecido de baixo, tá? Então levanta com a tesourinha, ó, dá um picote no tecido para você conseguir saber onde tá aqui, ó. E aí você vem abrindo, não até o risco. Deixa um espacinho aqui, ó. Pode tirar toda essa parte, ó, até um pouquinho mais, você pode deixar porque agora aqui a gente ainda vai vincar, ó. Ah, tá. Então, por segurança, é melhor deixar mais do que a menos. Isso, deixa, porque depois, caso aconteça de ficar faltando tecido, também o trabalho não está perdido, mas você vai ter que tirar todo o tecido e fazer de novo. Isso é bom, porque você nunca perde. Cortou a mais, tira e faz novamente. Tá vendo aqui, ó? Tem os cantos e as partes arredondadas. Então, a gente dá um picotezinho para não vincar, ó. Cada cantinho você vai dar um picote. Para não ficar aquelas preguinhas, tá vendo? Porque como é arredondado, mas cuidado com a preguinha também para não ir até longe, porque senão ela fica parecendo isopor. Ó, aqui eu tô tirando mais um pouquinho. Ó, aí de novo, vem colocando o tecido. Ó. Isso, agora nós vamos dar o acabamento aqui à lateral, que é um pouquinho também da forração francesa, tá? O tecido, 100% algodão, aqui ele já tá cortado. Coloca ele na borda da caixa e mede aqui, ó, sobrando dois dedos, tá? E aqui a medida também é essa parte interna, a lateral de fora e sobrando aqui para poder encaixar, porque esse já é o acabamento de fora também, tá? Então a gente pega para usar como referência aqui a bordinha da caixa. E vinca pra gente poder colar, tá? Ó. Ô, Rê, e aqui tem que ser sempre tecido 100% algodão para esse tipo de trabalho? Sempre, porque a cola adere melhor e ele não mancha. Outros tecidos como cetim, essas coisas mancham. A gente usa também feltro, às vezes, para alguns detalhes, mas sobreposto ao algodão, nunca direto na cola, tá? E aí, ó, a cola branca de novo. Vê onde você quer o teu acabamento, tá? Vou pôr aqui embaixo, começar daqui, passa a cola. É importante ter cola em toda a lateral para não ficar nenhuma parte sobrando, para não subir bolhas. Tá? Ó. Essa parte que a gente marcou vai ficar aqui, ó. Essa alturinha que sobra é a altura exata para Dentro. fechar a caixa. Isso, ó. Tá, termina aqui. E aqui a gente vai fazer um acabamento com uma barrinha, só com cola. Vinca aqui aonde terminou, tá? Que sobrou bastante, a gente pode tirar um pouquinho. Você deixa o quê? 1 centímetro, mais ou menos? Isso, só para não ficar uma coisa muito grossa, ó. Ah, e aí você dobra ele para fazer o acabamento. Isso. Passa cola. É bom esse pincel pequenininho. Esse aqui é o número 8. Para você conseguir fazer ele sem a cola espalhar demais, ó. Tá? Então você dá um acabamento com o próprio tecido. Com o próprio tecido, isso. Passa cola aqui, ó. E deita ele pra cá. Tá? Para ficar um acabamento bem bonito. E aqui a gente vai fazer a mesma coisa de lá. Aqui, ó,
como é redondo, ele foi separado aqui, porque você não consegue colocar ele sem enrugar. Então, por isso que nós fizemos essas divisórias. Ó, de novo, coloco o tecido para dentro. Então, agora você está acabando a última partezinha aqui de cima, né? Pedir para a produção pegar aqui a finalização da caixa. E aí a gente vai para a parte de dentro, né, Renata? Sim. Vamos mostrar como faz lá a forração para ficar bem certinho, os acabamentos bem direitinhos. E esses vincos aqui, eles são importantes porque a caixa é redonda, né? Isso. Quando é numa caixa quadrada, não tem a necessidade de fazer o vinco. Depois a gente mostra ali a quadrada, ela tem outro acabamento. Porque como a redonda, não tem como você conseguir fazer toda essa volta com o tecido em algodão para ela ficar. Aqui. Você tá dando um retoquinho, né? Passando mais uma cola. Acabamento, ó. Tá? Faz o acabamento. Aqui já tá coladinho. Abre a caixa. Ó, passa a cola nela todinho. A cola nunca diluída, tá? Se você dilui a cola, mancha o tecido. Então a gente usa ela sem diluir. Passou a cola em toda a lateral, sobe. E vem colocando, abaixando ela aqui, ó. Puxando bem. Isso, pra ficar bem certinho, ó. Tá? A gente cola a emenda, tá? Com o cabo do pincel a gente vem ajeitando o tecido aqui, ó. Empurrando bem o cantinho, né? Bem o cantinho. Se você não quiser deixar essa rebarba, espera secar toda a lateral. E aí com o estilete, você vem tirando aqui, ó. Tá? Mas para isso tem que estar bem seco o tecido. Então a gente vai usar um tecido escuro. Aqui a medida foi feita no tecido, com a tampa em cima. Pega o lápis, um lápis de desenho que é mais macio. Risca no tecido. E corta para dentro do tecido. Ele fica maior um pouquinho, você coloca aqui dentro, se precisar, vem acertando, risca com lápis, para ele ficar certinho aqui dentro. Ó. Cola branca sempre bem espalhadinha, senão fica enrugado, né? Isso, sempre bem espalhada e sempre sem diluir. Aqui se você pegar, e o pessoal às vezes fala assim, ah, mas eu forro as caixas com cola e mancha. Se mancha é porque ou diluiu ou tem excesso, então ó, bem passadinho. Se pegar aqui, tá vendo? Ó, não tem uma mancha na caixa, porque não diluiu. E a gente vem como se estivesse forrando, ó. Cobrindo, né? Apoia a mão no meio e vem puxando pros cantos, ó. Ó, bem puxadinho. Pode usar uma espátula, se quiser, tá? A gente procura sempre mostrar sem muito material, assim, para o pessoal conseguir usar o que tem em casa. Senão, às vezes, fala, ah, não fiz porque não tinha espátula. Então, não tem a necessidade. A gente usa o cordão de São Francisco para dar esse acabamento interno. Como a gente falou, o acabamento é muito importante. Mede por fora. Corta. E aí, aqui a gente colocou a cola num recipiente para ketchup, para molho. Você pode fazer também com pincel, mas quando você usa a cola com o biquinho, você consegue colocar só aonde você quer realmente a cola, ó. Tá? Fica mais fácil, né? Fica mais fácil, fica um trabalho mais limpo. E aí você vem colocando o cordão aqui, ó. Se sobrar um excesso de cola, tem problema ou depois desaparece? Essa cola é a cola branca, então ela fica totalmente transparente quando seca. Então vamos mostrar a caixa pronta, Renata, que ficou maravilhosa. Tá vendo? Essa é uma caixa que você pode... Aqui nós fizemos para biscoito. No Natal a gente usa como porta-panetone, aí faz com desenhos natalinos em cima. E... Para dar de presente é uma coisa muito legal, né? Porque pensa, você faz, põe ou chocolate dentro, ou biscoitos também. Para dar de presente é um super presente. Obrigada a você, Renata. Espero que você volte aí com a gente. Pessoal de casa, não deixa de acessar nosso site, que é o www.tvartesanatosemestresse.com.br. E espero vocês aqui na próxima semana com mais um Artesanato Sem Estresse. Something about your body.